Se apresenta agora o atleta Evandro Teles, de São Paulo. O kata que ele vai apresentar é o Anã. E esse foi o Ana de Evandro Teles de São Paulo. Uma parcial em primeiro lugar de Kimura de São Paulo com 23:46. Em segundo lugar, William Santos da Bahia com 22:80. Em terceiro lugar, com 21:92, Bruno Ferreira do Espírito Santo. Empatados em quarto lugar, Rafael Kimura do Paraná com 21,86 e Christian Tavares de São Paulo com 21,86. Não, melhor, em sexto lugar, Alan Josala de São Paulo com 21,72. Saiu a nota do catado Evandro Teles, 21-24.